Um minuto, porque eu vou agora para saber dos destaques do paraíba.com.br, o portal do Sistema Arapuã de Comunicação. Vamos trazer aqui na tela. Traz aqui, Cacau, os destaques do portal paraíba.com.br deste sábado. Um dos mais bem conceituados do Nordeste. Nós vamos trazer aqui. Traz na tela aqui, ó. Olha, a Associação Brasileira de Emissoras de Rádio e Televisão emite nota de pesar pela morte de Silvio Santos, né? Vamos ver aqui na íntegra, vamos trazer aqui ó, na íntegra para você. Aqui, ó, a Associação Brasileira de Emissoras de Rádio e Televisão Aberte emitiu uma nota de pesar pela morte do apresentador Silvio Santos, ocorrida neste dia 17 em São Paulo. Vamos ver na íntegra aqui a nota da Aberte. Então traz aqui, inclusive a Aberte se reuniu com seus integrantes, alguns dos integrantes também com a Associação aqui de Emissoras de Televisão da Paraíba essa semana. Olha, a Associação Brasileira de Emissoras de Rádio e Televisão Aberte lamenta com imenso pesar a morte do comunicador e apresentador Silvio Santos, ocorrida neste sábado, dia 17, em São Paulo. Um dos maiores nomes da televisão brasileira, a história de Silvio Santos se confunde com a da comunicação do nosso país. Em sua passagem pelas principais emissoras de TV, como Tupi, Globo, Record, até fundar o SBT, nos vários programas de auditório, deixando uma marca inesquecível. Dono de um estilo e de uma risada inconfundíveis, por mais de 60 anos, Silvio Santos esteve no ar, levando alegria, levando irreverência às tardes de domingo. O empresário de sucesso, que teve uma das maiores trajetórias e mais bem-sucedidas, sem esconder sua paixão pelo que fazia. Silvio Santos deixa uma enorme lacuna no entretenimento brasileiro. Sua habilidade em se comunicar com o público é um legado que fica para a história da radiodifusão do país. Neste momento de luto e gratidão por tudo que Silvio Santos representou, a Aberte presta solidariedade aos familiares, companheiros do SBT, amigos e colegas de trabalho. Assinada a nota, Flávio Lara Rezende, presidente. A Aberte, que é uma associação de organização fundada em 1962, que representa 2 mil emissoras privadas no país. Uma expressão em todas as suas formas e hoje é uma das associações mais fortes hoje no país e que lamenta, através dessa nota, a morte de Silvio Santos, né? E nós do Sistema Arapuã de Comunicação, na pessoa também do nosso diretor-presidente, na qual o Sistema Arapuã faz parte também da Aberte, também dos representantes aqui no estado da Paraíba, que tem como presidente, hoje representando as emissoras nessa mesma situação, que é o André Vajas, todos nós nos sentimos no dever de lembrar, de pensar, de poder agradecer o que o Silvio Santos fez pela comunicação. É como diz a nota da Aberte, um sorriso inconfundível que vai ficar marcado na história dos domingos aqui no Brasil. Vamos falar agora.